parte de quem? Está ou não está? Não está! Obrigado! De nada! Nada! Ficou. Que é? Peraí, vem cá! Que droga! Algum problema, papazinho? O que que tá vendo comigo? Não fui eu, não fui eu! Não foi o quê? Não fui eu mesmo, juro, juro! Não fui eu! Que quebrou? Seu cu! Mas é... Olha, se eu encontrar, diga que não estou e que vou demorar muito a voltar, porque eu fui a um velório! Quem morreu? Ladrão no Rio de Janeiro. Eu não gostei desse pulpe não, mano, muito ruim. O que você acha disso, Luigi? Mano, Luigi! Verdade. Rapaz, ele tá sem zap.